todos os visualizadores do canal BPV TV2, a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Aqui quem está falando é o pastor Leonardo Campos, para mais uma videoaula tutorial em nosso canal. E na videoaula de hoje, nós vamos aprender como fazer para sincronizar o áudio ao vídeo de uma forma bem simples usando o Sony Vegas. Então vamos a esta videoaula agora no BPV TV2. Bem, com o nosso Sony Vegas aqui já aberto, lembrando a todos que esta aula, esse tutorial de hoje, é a pedido de um visualizador do nosso canal, o Lucas, né, que ele está com essa dificuldade. Enfim, e isso realmente acontece, né, pessoal, quando há verdadeiramente uma falta de sincronia. Existem casos que a pessoa, ela grava, por exemplo, um vídeo, ela está gravando e está gravando o vídeo por um dispositivo e o áudio por outro, pelo motivo do outro ser melhor para gravar o som. E depois o que ela tem que fazer? Ela tem que passar o vídeo para cá, para o Sony Vegas, e passar também o áudio e sincronizar a fala com aquilo que está se vendo. Bom, isso não é muito complicado. Eu tenho aqui um vídeo que está sincronizado, tá? É um vídeo já pronto, mas eu vou aqui separá-lo. Para a gente separar esse vídeo é simples. Basta a gente clicar aqui em cima do vídeo e apertar U. E pronto, já temos já o áudio separado. Então, vamos supor, Lucas e a todos que estão assistindo esta programação, vamos supor que este vídeo tenha sido gravado, né, separado desse áudio aqui. Então, eu passei o vídeo para cá, está aqui o vídeo e está aqui o áudio. Mas vamos supor que o áudio eu gravei mais do que o vídeo. Então, o que eu preciso fazer? Eu preciso pegar um ponto do vídeo que esteja falando a respeito de alguma coisa. Eu costumo, a única vez que eu precisei sincronizar, pessoal, que eu gravei separado, que geralmente eu gravo junto, áudio e vídeo, tá? Mas a única vez que eu precisei separar, como é que eu fiz para sincronizar? Eu fiquei olhando aqui na imagem, tá? No momento que eu dava um clique aqui na imagem em determinado ponto. E depois cacei o áudio, né? Cacei o áudio naquele ponto exato. Aí é só você, né, quer ver uma coisa, o Lucas e os demais telespectadores? Deixa eu diminuir aqui, tá? Vamos supor aqui que esse áudio estivesse assim. Eu estou acrescentando um pouquinho mais para cá e um pouquinho mais para cá, tá? Então, essa parte aqui seria a parte que a gente teria que cortar, porque o áudio está maior. E aqui ele começa. Então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que trazer ele aqui assim, ó. Ó, botar exatamente no ponto. Deixa eu dar um play. Lembrando que você não vai escutar aí o play aqui, tá? Eu vou até dar um mute aqui, que não vai adiantar mesmo. Você não vai escutar porque eu estou gravando no Atube Catcher e ele não grava o áudio do computador, só o do headset, tá bom? Então, deixa eu ver aqui. Exatamente, aqui está começando certinho, tá? Então, o que você faz, o Lucas? Você bota aqui, ó, no ponto que você quer começar, sincroniza a voz, né? Aí vê se está batendo tudo direitinho, acompanha, né, aquilo que está acontecendo. Quando é uma filmagem com pessoas, é mais fácil ainda, que você vê o que a pessoa está falando, né, e você ouve aqui o que ela está falando aqui. Então, se bateu aqui no áudio, bateu na imagem, fechou, está sincronizado. Aí o que que você faz com o restante do áudio? Você vem aqui, ó, clica em cima do áudio, vem aqui naquilo que na parte que quando termina o vídeo, dá S, tá vendo? Cortou o excesso aqui, elimina, vem aqui, dá um outro corte e elimina, tá? Prontinho. Aí você tem o áudio sincronizado aí. Está sincronizado, porém ainda está separado. Aí o que você tem que fazer? Clica em cima do vídeo. Prontinho, cliquei, né? Botão esquerdo do mouse. Aí você aperta o Ctrl e clica no áudio. Tá? Clica em um e clica no outro. Deixa eu fazer aqui que eu já fiz errado. Ó. Clica em um, clica no outro. Selecionou os dois, você vem em G de grudar.
Prontinho, o áudio está grudado com o vídeo e sincronizado, tá bom? Eu espero ter ajudado. Não esqueça aí, não somente o Lucas, mas a todos que irão visualizar esta programação, este tutorial. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, no nosso canal, para você não perder as novidades. Graças a Deus aí, pessoal, BPVTV2, nós estamos conseguindo aí colocar diariamente vídeos aí no YouTube. Então, todo dia tem programação nova no nosso canal, com bastante aprendizado aí para todas as pessoas, tá bom? Então, se gostou do vídeo, deixa um gostei, adicione o vídeo aos seus favoritos e compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Fazendo assim, você está ajudando bastante o crescimento e o desenvolvimento do nosso trabalho. Fiquem todos com Deus e até a próxima videoaula, em nome de Jesus.